Deixa eu convidar. Boa tarde, Livinha. Boa tarde, João Vitor. Boa tarde. Boa tarde. Oi, Fernanda. Livinha. Oi, Le, fala, Mê. Boa tarde, Sofia. Boa tarde, Julinha. Boa tarde, Maitê. Brenda, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Júlio. Boa tarde, Rafa. Boa tarde, Juliana Dias. Da pro, que aula é? Boa tarde. Aula de quê, pro? Matemática. Boa tarde, professora. Tudo bem, Melissa Espíndola, boa tarde. Olá, Gustavo, Mel, boa tarde, Léo. Melzinho. Olá, boa tarde, Mel, Roberto. Ainda bem. Boa tarde a todos. Bom, hoje, ó, só para nós lembrarmos aí, hoje é um dia muito importante, nós falamos várias vezes durante a semana, hoje é o Dia Mundial do Meio Ambiente, né? Clarinha, é hoje. Davi Camargo. Hoje é o Dia Mundial do Meio Ambiente. É, hoje é o Dia Mundial do Meio Ambiente, né? Um dia a mais para nós nos conscientizarmos da nossa importância na preservação. O João Vitor hoje na aula de português vai ler para nós o textinho dele da história em quadrinhos. Ontem... Ah, é. Certo, a Pro não esqueceu não, viu? Que caiu na hora, minha net. Bem na hora, vê se pode. Mas hoje você lê, já deixa preparado aí, a Pro não esqueceu não. Deixa eu pegar lá o caderno. Tá, ó, deixa a Pro só dar um recadinho. Ô, João Vitor, o seu caderno de arte tá aqui na escola, viu? A Pro já localizou, ele tava na sala aguardando para ser retirado. O da Clara também e o do João Pedro. São os três cadernos que ainda estão aqui para serem retirados. E o da Luan também tem alguns cadernos aqui para ser retirado também, tá bom? Ô, Pro, tinha escrito aqui até o site do, da história do Cavalinho Azul para não esquecer. Não, beleza. Então, olha lá, vamos fazer a nossa oração para nós começarmos, certo? Vamos lá. Apagar. Eu que fiz, né? Foi ontem o cavalo. Olha lá. Vamos lá, que a Pro já vai silenciar vocês. Vamos fazer a oração. Todos de pé. Vamos agradecer aí por mais um dia de vida com saúde, né? Então, Pai Nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que Deus abençoe bastante o nosso dia, né? Nossa tarde, para que seja uma tarde proveitosa aí para todos nós, ok? Bom, a Pro está silenciando você para nós começarmos aí a nossa mostrar. Hoje nós vamos começar com matemática, certo? Lembrando que na semana que vem nós temos as avaliações serão online, vocês já receberam as instruções. Mas na aula de português a gente fala um pouquinho mais sobre isso, já que a língua portuguesa é a primeira disciplina que nós temos à prova. Ok? Certinho, turma? Então vamos lá. Nós vamos começar aí então, né, fazendo a aula de português, de matemática. Nós vamos fazer a correção das atividades da página 201 e 202, que vocês tiveram ontem como lição de casa, ok? E nós vamos também fazer alguns exercícios de fixação. Esses exercícios a Pro vai mostrar na tela e nós também vamos estar verificando lá no campo de atividade, de tarefa, a Pro vai deixar disponível o slide para vocês, tá? Então vamos lá que a Pro vai compartilhar aí a tela para vocês, certo? Muito bem.
Outro recado, deixa eu achar aqui, peraí. Júlia Dias. Sim. Ó, aquela. Aquele. Oh, peraí, deixa eu voltar, volta a fita, professora. É, aquela atividade que estava dando erro, a Pro já recolocou, porque da turma do B estava abrindo, mas o D estava com algum probleminha, depois ele começou a dar. Então, a Pro recolocou no site para você poder pegar a parte que você precisava, e se mais alguém não havia conseguido pegar aquela revisão dos sólidos geométricos, está lá também. Tá bom, Ju? Obrigada. Por nada, meu amor. Quando for assim, gente, é só vocês avisarem que aí eu verifico para poder estar viabilizando aí para vocês de novo. Então, olha lá. Hoje, dia 5 de junho, ó, dia do meio ambiente. Então, nós vamos corrigir aí a lição de casa exatamente na página 201. Na página 201, nós temos aí o seguinte, né? Nós temos uma tabela do jogo Vira-Vira feito pelo grupo do Felipe e eles pedem para nós observarmos a tabela e respondermos as perguntas. Primeira coisa que a gente tem que fazer, nós vamos colocar aqui, ó, o total de sim de cada jogador. Vamos lá? Então, olha lá. Primeira coisa, total de sim de cada jogador. Lembrando, para quem está entrando agora, nós estamos na página 201, ok? Então, aqui, primeira coisa, nós vamos contar o total de sim. Então, até a quarta jogada. Veja bem, nós temos aqui uma quinta jogada que ainda não foi executada, mas se tivesse sido executada, talvez mudasse o resultado do jogo, já que nós temos aqui, ó, três jogadores que estão empatados e que teriam a possibilidade de empatar com a vitória caso ela não fizesse mais um sim. Então, nós temos, ó, dois pontos, né? Dois sims para o Felipe, dois para a Tereza, dois para o Edgar e três para a Vitória. Letra A. Quem tem mais chance de vencer esse jogo? Então, é a Vitória. Por quê? Porque ela tem a maior quantidade de sim, ok? Depois, letra B. Se o Felipe virar a ficha vermelha, número par, quais são as possibilidades que ele terá de tirar um sim ao virar uma ficha amarela? Então, ó, se nós temos os números, nós temos 9 fichas, ok? Então, nós temos de 1 até 9. Nós temos números ímpares e números pares. Então, qual é a possibilidade que ele tem? Então, ele teria, né, no caso, a possibilidade de virar as fichas 2, a ficha 4, a ficha 6 e a ficha número 8, ok? Se Vitória virar a ficha amarela número igual a 1 e virar uma ficha amarela com o número 1, o que ela deve registrar na quinta jogada? Ó, ficha número igual a 1, que foi a ficha vermelha. E quando ela puxou a ficha amarela, ela tinha o número 1. Então, ela vai colocar um sim. Ok? Se ela colocar esse sim na quinta jogada, isso indica o quê? Que ela ganhou aí, no caso, o jogo, certo? Ela ganhou o jogo porque a Vitória ficaria com 4 sim, ok? Então, olha lá. No exercício 2, nós vamos analisar agora as demais fichas. Então, considerando o jogo vira-vira, escreva as possibilidades. Lembra, possibilidades ou chances são as vezes que nós conseguimos, que nós podemos ter alguma coisa. Então, por exemplo, se nós temos aí os números pares e os números ímpares, você tem possibilidade de tirar algum número que não seja par ou ímpar? Sim ou não?
Não, por quê? Ou é par ou é ímpar. Então, as chances estão equilibradas, estão as mesmas, certo? Então, vamos lá. Letra A do número 2. Número par. Então, quais são as chances de você virar aí uma ficha, né? Número par. Você pode sortear o 2, o 4, o 6 ou o 8, certo? Na letra B, quais são as fichas que você vai sortear se você tirar um número ímpar? Então, ó, se nós tirarmos aí o número ímpar, certo? Você vai conseguir tirar aí, tá? O 1, o 3, o 5, o 7 ou o número 9, certo? Só um minuto, Isabela, para eu já vai ver o que está acontecendo aí, tá? Ó, a Pro vai interromper um minutinho aqui o compartilhamento para voltar, porque a tela da Isabela está dando algum problema ali pelo que a Pro está vendo. Só um minutinho, peraí. Ó, a Pro saiu, ok? Você consegue me ver agora, Isabela? Tá aparecendo a tela da Pro? Tem algum desenho aparecendo aí na sua tela, né? Você e o papai estão em outro planeta aí, pelo que eu tô vendo. Ó. Oi, tudo bom, Paulo? Vê aqui, ó. Dá uma olhadinha agora se você enxerga a Pro. Ô, Isa, tenta fazer o seguinte, ó. Tenta sair e entrar de novo para ver se essa tela some. Porque a minha tela não tá com compartilhamento, tá normal. Tenta fazer isso. Isso, Lívia, muito bem. Você colocou certinho aí a resposta. É isso aí. Olha lá. Vamos ver aqui então, ó, turminha, vou voltar no compartilhamento aqui da tela, tá bom? Ó lá, a Pro está compartilhando novamente, certo? Ó, oi Clara, você quer falar alguma coisa? Pode ativar o seu som e falar, meu bem. Estava em compartilhamento. Ah. Mas agora tá. Agora ficou certo? Sim. Então tá bom, meu amor. Boa aula, viu? Beijinhos. Olá, continuando, turma. Então aqui, ó, na letra D, nós temos o seguinte. Número menor do que 5, né? Então, menor que 5 são todos os números antes do 5. Então, nós vamos ter aí, ó, o 1, o 2, o 3 e o 4, certo? Se é menor do que 5, nós não podemos incluir o 5. Depois, letra D, número maior do que 0. Maior do que 0, lembro que nós já falamos ontem, são todas as fichas até o número 9, porque todos os números de 1 até 9, eles são maiores do que 0. Ok? Vamos lá. Agora, letra E. Número igual a 1. Essa foi super difícil, teve que pensar muito, né? Número igual a 1 é o 1 mesmo, não tem outra alternativa, certo? E número maior do que 9, nós também falamos bastante sobre isso na aula de ontem. No jogo, não há ficha menor, aqui, número maior do que 9. Todas as fichas do jogo, elas são aqui até o número 9. São menores do que 9, então, nenhum, ou seja, não há ficha no jogo. Nenhuma ficha no jogo é número maior do que o número 9, certo?
Ah, agora sim. Apareceu aí. Tudo resolvido? Certinho? Obrigada, papai, pela ajuda. Vamos lá, Isa. Então, aqui, ó. Nós fizemos, então, ó, a número 2, que já estava na tela, para vocês corrigirem. Então, nós temos aí, né? Número par, fichas 2, 4, 6 ou 8. João Vitor vai machucar a boca com a régua. Número ímpar, 1, 3, 5, 7 ou 9. Depois, número menor do que 5, vai de 1 até 4, ok? Depois, letra D, número maior que 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ou 9, número igual a 1, é o próprio 1. E o número maior que 9, nenhum número. Pessoal, quem colocou aqui, ó, não tem ficha, nenhum, tá? Não tem problema, está correto. Por quê? O importante é saber que não existe ficha maior do que 9. Beleza? A Pro vai passar para o próximo slide aí, ok? Tudo bem? Posso passar aí para o próximo? Tá bom, espero mais uns 2 minutinhos. Vamos lá. Vamos lá, que eu vou passar para o próximo. Procurem acompanhar, assim não há necessidade de depois ver a aula gravada, né, turma? Facilita bastante. Vamos lá. Acompanhando também durante a aula, fazendo as atividades, fica mais fácil para vocês não terem que estar voltando no vídeo, assistindo de novo. É como se estivesse na sala de aula. Vamos acompanhando como se nós estivéssemos realizando normal no horário de sala de aula. Estamos numa sala de aula diferente, né? Cada um na sua sala, no seu cantinho em casa, acompanhando aí as atividades. Ok? Deixa eu ver quem chama aqui. Ok, Giovanni, tudo bem. Nós estamos fazendo a correção da 191, ok? Vamos lá. Acompanhando aí. Vamos lá. Realizando aí as tarefas, bem bonitinho, para não ficar nada atrasado. Rafa, Gabi, tudo ok? Copiando aí direitinho. Fazendo as correções. Ótimo. Beleza, Rafa. Vamos lá? Tudo ok, Isabela? Oi, pode falar. Não estou te ouvindo, Isabela. Seu áudio está aberto, mas eu não estou te ouvindo. Agora, ó, libera o áudio para falar com a Pro, senão eu não te ouço. Não estou te ouvindo, Isa. Não está saindo o seu áudio, tá? João Vitor, tudo ok? Já fez as correções? Bom, mudando aí a página, vamos para 201. Olha lá. Nossa, que legal, começou cedo hoje a bobeira da tela, né, gente? Mais uma vez, seria possível apagar quem escreveu alguma coisa na tela? Desagradável, né, turma? Olha lá,
Mas não importa o que esteja escrito, a aula continua. Quem quiser prestar atenção, maravilha. Fico muito feliz, pois preparei tudo com muito carinho para ajudar na aprendizagem de vocês aí, tá? Chato realmente é quem fica brincando durante a aula, distraindo os amigos, ao invés de fazer aquilo que a gente precisa para poder aprender um pouco mais, né? Mas não tem problema não. Vamos lá. Não vai ser isso que vai fazer a gente parar com a nossa aula. Aqui na página 202. Ok, Isabela, tá? Que legal, Brenda, fico feliz. É isso mesmo, para de escrever na tela. Já vi aqui, vamos lá, turma. Continuando. Aqui, ó, ontem nós fizemos um gráfico. Vi alguns que colocaram pertinho da tela, ficaram muito bacana. E agora, a Pro tem aqui um outro gráfico que vocês na lição de casa analisaram. E esse gráfico, ele mostra para nós aí os esportes, as preferências dos esportes nas aulas de educação física, né? E o lilás é o voto das meninas e o amarelo o voto dos meninos. E nós temos que completar aqui com essas partes que nós estamos verificando. Então, igual que nós fizemos ontem, ó, na linha horizontal nós temos as modalidades esportivas na aula de educação física. Na linha vertical, que é a linha que sobe, né? Nós temos a quantidade de votos de 0 a 16. E depois nós temos aqui, para cada esporte, duas colunas. Uma que representa o voto dos meninos e a outra que representa o voto das meninas, certo? Então, a primeira questão que eles perguntam aí para nós. Nós vamos ter o seguinte... Olha como é bacana, gente, mexer na tela. Agora eu preciso pôr aqui o slide e infelizmente vai ficar aí em cima, né? Uma coisa bem desagradável, mas tudo bem. Aqui, nós vamos ter então a letra A. Que esporte recebeu o maior número de votos de meninas? Então, ó, olhando aqui o lilás, o maior que nós temos, né? É aqui na natação. Então, a gente escreve natação, certo? E dos meninos? Ah, não podia ser diferente, né? Os corredores da hora do lanche, os maratonistas que nós temos na escola. Então, o esporte dos meninos, sem dúvida, a corrida. Letra B. Que esporte recebeu o menor número de votos? Então, foi o... futebol pelas meninas e a natação pelos meninos, ó. Meninas, ó, o menorzinho foi o futebol. Pessoal, isso não indica que as meninas não gostem de futebol. Nós temos meninas que jogam excelentemente bem, tá? E os meninos, a natação, certo? Aqui, que é o amarelo, aqui menorzinho que nós temos. Letra C. Houve empate na preferência de meninos e meninas pelo mesmo tipo de esporte? Sim, ó. Qual ficou empatado? Aqui, o jogo de vôlei. Ok? Então, a Pro vai deixar mais aqui uns minutinhos só para poder verificar aí quem já conseguiu, tá? Então, esse é um gráfico que a gente chama de gráfico de colunas, tá? E onde nós colocamos aí preferências e tudo mais. Entendeu aí, Enzo? E você, qual é o seu esporte favorito desses aí? Fala pra Pro. Qual o seu esporte favorito, Enzo? Libera o seu áudio para a Pro te ouvir, meu amor. Olha lá. Agora tá. Agora sim, vamos lá. O meu esporte favorito é nadar.
Ah, então você está entre esses meninos que escolheram a natação, é isso? Uhum. Ah, muito bom. Legal, meu amor. Olá, turma. Vamos lá. Então, aqui, ó, vamos para a próxima, para o próximo slide. Ok. Olha lá. Então, ó, revisão para a prova, lembrando, a Pro colocou aqui para nós relembrarmos aí, né, algumas coisas. Então, o que nós vamos ter, ó? Tô saindo do compartilhamento porque não tá legal essas escritas que fizeram. Vamos entrar novamente, né? Quem sabe agora fica lisinho. Ó, que beleza, maravilha, né? Então, aqui, ó. A Pro colocou aqui confiança nessa parte. Então, só para vocês relembrarem aí, né? Nós vamos fazer uma revisão já para a prova de matemática, porque nós temos a aula de hoje. E depois nós vamos ter só na quarta-feira, que é o dia da prova. Então, esses exercícios, nós, lembrando, nós teremos as três primeiras aulas no dia da prova. E depois vocês terão um horário livre, tá? Então, presta atenção no que a Pro colocou aqui, só para relembrar aí para vocês. Primeira coisa, esta prova será online. É um desafio para vocês, porque vocês nunca fizeram prova no computador. Para a Pro também está sendo, porque nós tivemos que montar um outro tipo de prova. A gente está acostumado a montar ali no papel e entregar para vocês. Então, essa daqui, ela vem online também para a Pro. Segunda coisa, né? Segundo item, ela deve ser realizada no dia estipulado. O que significa? Se a prova está marcada para o dia 8, eu não posso fazer essa prova antes e nem depois do dia 8. Até porque ela vai estar liberada no sistema para vocês somente naquele dia, ok? Você terá duas aulas para a realização de todos os exercícios. Opa, saiu erradinho aqui, exercícios, tá? Ou seja, você tem aquele prazo, mesmo que você não faça no horário da aula, que nós vamos deixar livre para quem quiser já fazer. Ah, Pro, eu prefiro fazer mais tarde, vou fazer mais cedo, o que que vai acontecer? Você tem aquele horário para fazer a sua prova, só que você tem exatamente duas aulas, que seria aproximadamente 1h30, 1h40 para fazer a prova. O sistema automaticamente, ele vai fechar após, abriu a prova uma vez, ele fecha assim que der esse horário. Então, você não pode abrir a prova para ver, fecha, abre de novo, não. Abriu uma vez, começa a contar o tempo, tá? Uma vez aberta, então, a prova, o tempo começa a ser contado e ela não pode ser interrompida, ou seja, parar para fazer mais tarde, tá? Todos os conteúdos estão relacionados à apostila 1 de vocês, tá? São os módulos que nós já vimos, já corrigimos, estão na apostila 1. A prova terá questões objetivas, que são aquelas de marcar o xizinho. No caso, vocês vão clicar em cima da resposta correta que vocês encontrarem em cada questão. A resposta correta, no caso, vocês vão marcar, assinalar, né, clicando. E também terão questões dissertativas, ou seja, onde vocês vão escrever a resposta, tá bom? E a Pro colocou aqui, ó, confiança, né? Vamos lá para mais esse desafio, confio em você, tá bom? Deixa eu ver quem tá levantando a mãozinha aqui, só um minuto. Deixa pra eu ver. Oi, Júlia Dias, pode falar. Júlia. Deixa eu achar você aqui, peraí. Libere o seu som e pode fazer a sua pergunta. Só um minuto, João Pedro, a Pro já viu o que você quer falar, tá bom? Oi, Isabelle, boa tarde, meu amor. Não tinha visto você ainda. Peraí, João Vitor, também. Deixa eu ver que eu já tinha liberado o Léo, só um minuto. Acho que a Júlia queria falar alguma coisa, eu já tinha assinalado. Peraí, Livinha, só um minuto.
Júlia, pode falar o que você precisa. Você tinha levantado a mão? Sim, eu tinha sim. Pode falar. Eu não entendi como que vai ser a prova. Tipo, se eu abrir uma vez, não vai ter como fazer mais tarde? Tipo... Não. Você vai abrir no horário que você vai fazer. Por exemplo, vamos supor que a prova fosse hoje. Você abriu agora. Aí você fala, ah, não, não quero fazer agora. Eu vou fazer mais tarde. Não tem como. Abriu, você tem que finalizar a prova. Tá bom? Tipo, se eu for para almoçar, não posso deixar ela... Não. Na sala de aula, você para almoçar no meio da prova? Não. A gente sai para tomar lanche no meio da prova? Às vezes, quando começa a prova um pouquinho antes, aí a gente volta para fazer depois do jogo. Nunca. Você tem que finalizar a prova, não tem como, tá? Sempre assim, tá bom? Tá bom, mas se, tipo, se eu abrir agora, não posso mais... Você abriu agora, você tem aquelas duas aulas para você encerrar a sua prova. Tá bom? Ok. Deixa eu ver aqui quem mais que tinha perguntado. Peraí. Oi, Lívia, pode falar. O pro é que eu fiz a história lá do meio ambiente. Aí... Eu posso mostrar depois? Qual na aula de português você me lembra para você falar, ok? Ok. Laura, quer falar alguma coisa? Tá. Oi. Tudo bem? Oi, Léo, pode falar. Ô, pronto. Oi. Nas provas, sim. Eu já fiz uma prova assim online. Ah, é? E você gostou ou não? Aham, gostei. É bem interessante, né? Sim. Então tá bom, meu bem. Aí já sei como é que funciona e tal. Ah, então pra você ficou fácil. Só de assinar lá. Isso, você já tá treinado, então. É isso aí, mas eu tenho certeza... Pra escrever eu não sei, só que pra assinar lá eu sei. Ah, mas você vai conseguir, eu tenho certeza disso, tá bom? Uhum. Vamos lá. João Vitor, fala o que você precisa... Pro. Oi. A gente vai fazer a prova pelo celular ou só pelo notebook? Ou vai ter que buscar a prova aí na escola? Não, a prova não tem que buscar nada, gente. A prova vocês vão fazer no portal. Ela vai estar disponível naquela mesma área onde vocês colocam lá as perguntas, onde vocês acessam as aulas. Vocês têm um campinho que vai estar escrito provas. Aí lá você vai acessar a prova do dia. Tá bom? Ok, pro, obrigado. Por nada, João. Oi, Isabela, pode falar. Pro, mas vai dar para fazer pelo celular ou só pelo notebook? Se você acessa pelo celular, você também acredito que consiga fazer. Eu acho que não tem problema. O aplicativo, você, onde você consegue acessar, você faz também. Tá bom? É porque minha mãe achou que era só pelo notebook. Eu acredito. Era para perguntar. Agora nós vamos ter o intervalo dessa aula. Eu pergunto e já informo para vocês, tá bom? Mas eu acredito que sim, tá? Tá. Porque o importante é você acessar o aplicativo. Então, é porque eu não tenho notebook. Não, beleza. A Pro vai perguntar e eu já te falo, tá certo? Tá. Deixa eu ver quem mais que queria falar aqui. Ana Júlia pode falar. A prova você vai colocar aonde? Ela está no servidor do colégio, lá naquele programinha que vocês acessam as aulas online, fica lá no mesmo espaço, tá bom? Ah, eu já vi, tem lá escrito prova, não é? Isso, é lá mesmo, tá bom? Oi, Ben, pode falar. Não, só ia falar que a prova vai ser tipo uma prova virtual mesmo, né? Isso mesmo, prova totalmente virtual, tá bom? Oi, João Pedro, pode falar, meu amor.
A Pro não está te ouvindo, João. Vê aí, fala agora. Fez um barulhinho aí, vamos ver. Oi. Aumenta um pouquinho o som que está baixo. Eu escutei um opro. Não, tá bem baixinho, meu bem. Oi. Tá muito, muito baixinho, João. Tá. Oi. Eu tô com o ouvido grudado aqui na caixinha, tá super baixo o seu áudio. Não, não consigo te ouvir, João. Ó, legal, Brenda. Gostei dessa sugestão aí do print também. É uma coisa interessante. Printar a tela, você consegue fazer, tá? Turminha, essa aula vai terminar agora. Beber água, tomar e ir ao banheiro. Já preparem o caderninho de matemática para a gente fazer as atividades, tá bom?